Boa noite, ouvintes da Rádio Antena Zero. Estamos começando mais um programa Let's Go Skate Radio. Hoje o programa Let's Go Skate Radio especial, especial número 50. E para falar a verdade, vem agregado a mais um bom número importante para nós, que é o programa especial de um ano. E, logicamente, eu aqui com meu parceiro Geninho Amaral, que está na nave desde o começo. Geninho, um ano. Tamo aí, né, Bota? Pô, um ano, cara. 50. Isso aqui vai se formar 50 histórias, né, velho? 50 histórias. Muito skate puro, velho. Muitos skatistas vieram aqui, contaram suas histórias, se emocionaram. E agora, de um ano, tinha que ser especial, né, velho? 50 para fechar essa primeira chave. Cara, um ano especial, a gente tinha que trazer um cara que realmente a gente sabe e sente que ele representa o skate de verdade. E isso não vem só de mim, não vem só do programa. É o cara que representou o skate dos anos 90, representou o skate até hoje, representa pra mim o skate até hoje. Skate mais power, né, velho? Power, porra. Andando no gás, overallzão, né, cara? Sempre andou. E na boa, considerado praticamente no mundo inteiro onde passou. E não foi em poucos lugares, foram em vários. Então, assim, hoje, a gente tinha que trazer realmente um cara de responsa, um cara de peso. E eu acho que a gente acertou na escolha. Márcio Tarobinha. Taro! Oi, Jay Jones! Obrigado pelo convite. Tarobinha, obrigadão por ter chegado aí com a gente. Esse programa de um ano. De 50, de um ano. Parabéns. Quero, em nome da comunidade do skate, parabenizar vocês pelo trabalho que... O skate, que vocês estão fazendo pro skate, cara. De trazer a galera, de contar a história. Porque existem muitas histórias que precisam ser ouvidas. E parabéns por esse programa. Tô feliz de estar aqui. Pô, animal, Taro, animal, velho. Taro, porra, brigadão. É, isso que a gente colocou ainda é pouco perto do skate que você sempre apresentou, né, cara, pra gente. Na verdade, acho que tem vários skatistas com essa mesma bagagem, com essa mesma responsa. Mas você sempre foi... Eu já falei isso em alguns programas aqui, quase unanimidade, né, cara? Quando se fala em skate de velocidade, muita técnica, andando sempre no limite, esse sempre foi o seu skate, né, cara? Aqueles famosos blends na Ultra lá em 89, com 12 anos de idade. Cara, naquela época já tava mostrando pra que veio, né? Eu acho que, tipo assim, eu sou muito feliz pela geração que eu fui gerado, né? Tipo assim... De olhar pra trás e ver os caras que eu olhava, assim, sabe? Muito brasileiro, mas eu também lembro de Frank Hill, uns caras que gostavam do cara que andava no gás. E aí eu consegui misturar e juntar com um pouco dos brasileiros, o cara aqui, né? Então, assim, e o que eu falo do meu skate, assim, que sempre foi intenso, porque eu amei, eu amo até hoje o skate. Tô com 43 anos. Se eu subo ainda, eu quero ter a mesma velocidade, o mesmo gás de fazer o que eu fazia. Lógico que não, né? Mas é um amor, cara. Foi amor à primeira vista mesmo. Como então, lógico que não. O último acesso que eu tive num vídeo aí recente. Eu ia falar isso agora. Falar, peraí, mano. Acabou de sair uma parada ali. Cara, você participou de um vídeo agora que é... BS. É BS e os Daggers. E os Daggers. Aí foi o Chupeta de convidado, você cara. Foi convidado com uma gangue pesada. Uma turnê. Fomos pra São Carlos. Descobriram uma piscina lá, a gente foi lá fazer uma matéria. Cheia de transição, um monte de 45 espalhado. Foi irado. Cara, e pelo que eu vi dos vídeos ali, enquanto vários ali já estavam na sombra, você tava continuando andando ali, quebrando tudo. É, então, porque nesse... gás. É porque nesse tempo eu também aprendi, eu tô cuidando muito do meu corpo, assim. Tá. Né? Então, assim, eu treino todo dia crossfit, eu corro, alimentação. Então, assim, eu sinto que quando eu chego no skate... Tipo, meu corpo tá forte, tá em lenha pra queimar ainda. Tipo, eu acho que... nunca vai ser que nem essa nova geração, mas eu consigo andar de skate pra caramba ainda. Irado, né? Tipo, irado. E com skate no pé, né? É, chegar numa sessão, andar uma, duas horas. Esse dia lá, eu andei 3 horas. Puta calor, sol animal. De 900 graus, tipo... Quente, né? Mas é bem mental também, né, Taro? É lógico que tem que ter o preparo, mas o mental no skate é cabuloso, né, é, velho? Os dois, né, Geninho? A gente tava conversando sobre isso. Mas os dois tem que estar bom, né? Que aí você consegue, pelo menos, mano, independente da idade, tá ligado? Sim. Porque, porra, a gente já se machucou pra caralho, né, exatamente, velho? Exatamente. Tipo, a gente é uma geração que se quebrou pra muito, caralho, né, velho? Então, você olha hoje, conseguindo juntar... Juntar a experiência, falando, vou me emocionar aqui, não dá, e você consegue... Pô, gente, você colocou um lance interessante, né, cara? Se machucou muito, porque realmente, dos anos 90, final dos anos 80, dos anos 90, que o skate mudou muito... Foi um momento experimental e de mudança do skate cabuloso, né? Então, consequentemente, se jogou mais Sim. em cima de uma novidade
E, consequentemente, acabou se machucando, né? Não tinha jeito. Cara, eu tenho um privilégio, cara. Eu me machuquei muito pouco na minha vida de skate, legal, cara. Isso é legal. Porque eu sempre caí rolando. Aham. Uh-huh. Então, assim, tipo assim, 30 anos de skate, eu falo que eu tenho 30 anos de skate. Cara, eu torção, aquelas coisinhas básicas, mas nunca machuquei mais nada. O máximo foi na Alemanha que eu trinquei a canela. Depois daquilo, eu nunca mais. Tipo assim, machuquei coisinha. Mas eu não machuquei muito, não. Foram 30 anos. Você acha anos. Que isso aí é mais pelo fator domínio do skate, que eu acho que você sempre teve muito, né? O domínio preciso em cima do skate, condicionamento físico. E também saber cair. Também você vai cair. Que eu acho que você vai pegando a moral. Tá. E, sei lá, o Urina, quando a gente começou, a gente teve uma época que a gente foi fazer capoeira. E a gente aprendeu a dar uns cair fazendo rolamento. E aí, sei lá. Então eu machuquei bem pouco, assim. Só... Isso é bom, né? É. Isso é bom. Tem... Meu corpo tá zerado, porque a gente tem vários amigos, você, né, meu? Porra, eu jogo meus joelhos. Saque, não sei o quê, tipo, operar o joelho, não sei o quê. Os caras de joelho é foda. Meio ciborgue já, né? Meio ciborgue, Bob. Imagina, o Bob é o mais ciborgue, né? E eu me machuquei bem pouco, assim. Só aquelas torção, rompi aqui, rompi ali, mas nada grave. Fator genético também ajuda, sim, né? Com certeza. Sim, sim. Com pequenininho, certeza. Né? E voltando um pouco nessa história que você colocou de quando começou, você tem o apelido de um skatista dos anos 80. O maior privilégio que eu tenho, o maior privilégio que eu tenho é de levar o... Que daí que veio o seu apelido, sim, né? Então, por isso que também... A referência. E por isso que também um caminho foi abençoado e mais aberto por causa do Taroba, né, cara? Aham. Uhum. Era um cara da década de 80, muito respeitado, gente boa demais. Que também dava lugares da sua região, né? De saúde. É. Também da loja... galera ali, né? Eles tinham uma loja no meu bairro que chamava Vacunim. E patrocinava o Tron, o Lens e o Taroba. Então a minha missão era sair da escola e correr pra lá e ficar lá todo dia só pra ver eles. E aí que virou meu apelido. E aí no dia que eles chegavam da sessão, que eles passavam, eu ficava, meu... Aí o Taroba entrou e eu entrei correndo atrás, tipo, só pra pegar, olhar o skate. Toda vez fazia assim... E aí meu apelido veio disso. Aí a dona da loja falou, ô Taroba, ó, você é o Tarobinha. Porque toda vez que você tá aqui, ele vem atrás de você. E aí daí começou. E pegou. Aí pegou. Irado, hein? Cara, um privilégio, cara. Meu, o Taroba é um cara que eu amo, mas amo muito, assim, meu. Cara que, putz, cara, foi um presente ter recebido. É legal que ele tá nativo até que hoje, animal. Né? Tá andando direto. É. E ele era o famoso Taroba dos Bimplentes a milhão, né? Bimplentes. Atravessando rua. Ah, o cara que fez tudo só faz a galera dar risada, né? Chegou uma época que a gente falava, Taroba, você nem anda mais de skate, meu. A gente falava que ele tava com um calo aqui embaixo do... Que ele só andava com skate embaixo do braço. Embaixo do braço. Era naipe, né? Tio Ru. É. Irado. É. Taroba, vamos lá. Como começou? A gente já colocou um pouco o seu início aí no skate, mas... Os primeiros contatos e a primeira vez que você viu skate, por algum motivo, deu estalo e falou, cara, skate, que é isso? Puta, que legal. Como eu falei pra vocês, foi a paixão à primeira vista mesmo, cara. Era uma criança, sei lá, 7, 8 anos, já morando em São Caetano. E eu tô subindo a rua com a minha mãe de mão dada, criança. Eu vejo um cara descendo, tipo, surfando, cortando pra cortar o gás, assim, na ladeira. E eu olhei aquilo e falei, meu Deus, o que é isso? Ali eu me apaixonei, eu fui atrás, entendi que era skate, aí já era. Você lembra que era o cara? Não, era tipo, não, um maluco passando cara na rua passando de skate. A milhão, é. Irado. E aí eu troquei minha bicicleta, e aí eu falei, meu, nem sabia que era skate. Uhum. Fiquei louco até ter o meu primeiro. Você tinha 9 anos de idade, talvez? Não, até menos. Menos? 7, 8. 7, 8 anos de idade. É. E aí eu fui descobrir, olha que doideira, eu fui descobrir que eu morava no mesmo bairro, na rua do lado dos malucos, que eram os caras do skate na época de... Da saúde ali, a galera. Não, isso em São Caetano. Ah, já São Caetano. É, porque Edinho, Paulinho, então eu fui descobrir, mano. Chegava lá na porta às vezes, eu nem sabia. Uhum. Vi um monte de carro chegando, os caras tirando skate. Então ali tava Jorginho, Otatório, Tio Liba. Galera do ABC. Os caras que na época que o skate era áureo, o skate, tipo, mano, os caras eram... Bombando. Mineiro, eu vi o Mineiro, depois eu fui descobrir que era o Mineirinho. O Mineiro era tipo uma criança, nossa, aquela criança anda de skate também. Irado. Porque a casa deles era o centro ali do burburinho do skate, uh-huh, assim, né? Então, assim, e aí, o que eu fiz, cara? Eles tinham um irmão menor, que é o Marquinho. Aí eu, malandro, falei, vou virar brother desse moleque. Que aí eu caio lá pra dentro, fico olhando de skate, pá. E aí, meu, foi assim que eu... Irado. Caí pra dentro, vim, entrei pra família deles, mas foi assim, foi a... Paixão à primeira vista mesmo, meu. Puta, demais, né? Legal, né, Taro? Pô, referência de vários skatistas top dos anos 80, né, cara? Ali, animal, uma época de irado, Plankton, né? Tio Liba, meu. Plankton. Nossa, chegamos às 11 nas lojas. Então, Cannon. Porra, velho. Rude Boy, né? Já tava ali com o Rude Boy tava nascendo, assim, mas, meu, ali, Plankton, Cannon. Mano, o Edinho era atleta da Cannon. Cannon era uma marca, tipo, meu... A
marca dos boys da época. Ok. Tá virado, a galera. Estamos de volta aqui no programa Let's Go Skate Radio. 50, né, velho? Especial, sabe? Um ano. Tarobinha aqui presente com a gente, comemorando. Já aqui, porra, cara, Tarô, na boa. É privilégio, a gente já falou isso no primeiro bloco, né, cara? Você tá aqui. Obrigado. Muita cara, história. O privilégio é meu. É, puta, assim, uma das coisas que eu queria colocar aqui, porque é histórico. Muita gente sabe disso, que acompanhou. Mas primeiro eram seus blends na Ultra, em 89, ali no começo da Ultra, que, pô, o Tarobinha era pequenininho, já mandava uns puta blends, a gente olhava e falava, caraca, o cara domina esses blends. E blend era uma manobra particularmente... Foi no começo, né, da parada. Começando a bombar, né? Então, assim, era todo mundo tinha o domínio da manobra. E na sequência, você saiu na revista Overall, que foi um especial da revista, que foi a última edição, fotonovela. Aquela materinha, né? E a gente focou você na escola, com o professor, a gente invadiu sua escola lá, escrevendo no quadro. Sim. Cara, você consegue lembrar desse momento? Porque eu imagino, naquela época você tinha, cara, você tinha uns 12, 13 anos. A gente invadiu sua escola pra fazer a matéria, fotonovela, fotografou seu professor. Você virou popstar naquele momento, popstar, né? Popstar da escola, né, meu? Você lembra disso? Lembro, porque hoje em dia eu tenho ainda um book, né, cara? Então, de vez em quando, eu vou contar a história para minhas filhas. Então, eu tava olhando essa foto, cara. Era uma época, cara, que tipo... Pochete. A galera tá usando pochete agora. A gente usava naquela época. É uma época muito boa. Era pivete, uma criança, já apaixonado, sabendo que queria ser skatista. Ali já tinha um apoiozinho da... Era patrocinado pela Rude Boy. Já tinha Rude Boy já, ali. Já tinha a camiseta era da Rude Boy. Pochetezinha Urg. Ali já tava envolvidaço com o skate, meu. Era bem louco. Ali foi... Aquela edição foi a última edição do Overall, né? Nossa, a matéria é muito doida. Plano colo. É, isso mesmo. Posso estar enganado, você me corrige, mas acho que foram umas primeiras revistas que você saiu, fotografia sim, sua. Foi sim, a primeira. Foi a primeira. E a expectativa de ter visto assim na revista? Ah, imagina, um garoto daquela época. Que ia pra banca naquela época, sim. Naquela época era forte, tinha muita edição na banca. Né? Muita. Essa é da capa da Cecília? Essa daí? Capa é a da capa Cecília, da Cecília. É a que eu saí também, eu saí na propaganda aqui de Zico. Foi a primeira. Caralho. Irado, né? Hora, irado. Cara. Nossa, que dizia, era um bug que eu olhava, meu, cara. Revista era muito legal, né? Então, maior emoção, tipo... Até fez hoje... Fez aquela linha de mostrar pra família toda e sai comprando. Porque com eu lembro certeza. Que foi uma edição que vendeu bastante no bairro da Saúde, aquela região ali, vendeu bastante. Todo mundo da área foi comprar. Ainda mais a galera que saiu, porque a matéria foi legal. Saiu a foto da classe, todo exatamente. Mundo apareceu. Eu falei, vai lá e compra, então, meu. Bizarro, nossa, né? Meu. Irado, né? E é ali, muito legal, ali você cara. Sentiu que, de repente, o skate seria realmente pra seguir carreira e, vamos dizer... Vida eterna? Na verdade, Bolota, quando eu tava começando a contar pra vocês, quando eu vi o brotherzinho descendo, que eu falo que foi amor à primeira vista. Uhum. Cara, ali eu já, meu... Eu não sabia o que era skate, eu não sabia que nada, mas ali eu falei, meu, isso aqui é pro resto da minha vida. Depois que eu fui entender skate, eu lembro que depois, sei lá, um mês, dois meses depois, eu ganhei um pôster. E eu colei lá da minha cama, era um maluco das antigas dando um aéreo, campeonato lá na Bahia, essa alternativa. Cara, eu olhava e falava assim, meu, eu vou ser skate profissional. E tinha isso aí, 9, 10 anos. Uhum. Então, assim, eu já sabia que eu queria ser. Então, nessa época que saiu a matéria, eu já tava já, tipo, mesmo. Já tava daquele não, jeito, não, skate né? era... É bem louco, dia. Porque na sequência, a gente nem precisa ir muito longe, a gente tá falando de um período que acabou aquela geração dos anos 80, que foi o finalzinho do skate anos 80 bombando. Uhum. Plano Collor, as mídias acabam. Mas na sequência, em 92, 93, você foi campeão brasileiro de street, né? Aí você é um bicampeão brasileiro de street, que é um título que não se tira, sim, né? Sim, você é sim. bicampeão brasileiro de street, 92, 93, e já era o street praticamente o street, moderno. É, o street moderno. E tipo, foi muito natural, cara. Porque a gente andava muito skate, né, meu? Ficou olhando, cara, a gente andava... Dia inteiro, mano. Todos os dias. Então, os campeonatos começaram a vir e eu ganhei um, dois e três, e foi meio natural. Eu lembro que chegou uma época que eu entrei numa, falei, agora eu vou ganhar mesmo. E aí eu não ganhei mais nada. Porque eu comecei a querer ser uma coisa que eu já não era. Porque quando fluiu normal, natural, eu ganhei, me dei bem. Na hora que eu olhei pra campeonato, falei, agora eu vou me focar em campeonato, não consegui. Mas foi um tempo maravilhoso, de muito skate, tipo, muita... E você pegou aquela mudança do skate que era, cara, se a gente olhar um blend seu, quando você...
anos 90, final dos anos 90, você tava com roda grande, shape grande, era um skate bem maior. Sim. Pra depois dos anos 90, você já tá com um skate menor, roda pequena. Você pegou totalmente essa transformação. Nós passamos, né, por todas as transformações, né? Essas... E, essa shape, e essa roda que você falou, roda grande, shape grande, tinha o Gleber. Tinha o Gleber, exatamente. E tinha os pads nose pra pads, segurar e o caramba. E na sequência, o skate já diminuiu. Roda desse tamanho, comprava roda, mandava tornear. Se você chegasse com roda grande, você era tirada. Exatamente. Tinha que tornear rodinhas. E a roupa era larga? Super mega larga. Aí começa a história das roupas coloridas. Largas. Colorida. Pô, a gente tem muita história. A gente passou por 30 anos pra trás, a gente tá envolvidaço, né, meu? A gente viu tudo, né? É porque foi muita transformação, né? A gente criou muito, sim, cara. O skate foi feito pra criar, sim, né, velho? Sim. Né? Como a gente sempre fala, né, Taro? Porque é aquela parada, hoje não se cria mais. Sim. É olímpico, agora é esporte, beleza. Mas cadê a criação? É. A criação. A gente teve que criar. Gente... Tinha uma rebeldia ali, né? Uma coisa também de contestação, né? Assim, pra quebrar o estereótipo que tinha antes, começar o novo. E que não foi tem bem hoje isso. Em dia. Hoje, particularmente, pode-se dizer que já não tem tanto. É consequência do que já estava rolando. Então, assim, a coisa vai mudando, mas em outro ritmo, né? Sim. Não é uma ruptura. Lá a gente ditava que ritmo, tinha, né? Rompeu com os anos 80, virou. Isso a gente falou nos primeiros programas aqui, né? Já que hoje é especial, anos 50, o Mancha, que aqui colocou, sim, isso também. Sim. Fábio Luiz, que era uma geração dos 90. Foi aquela ruptura dos anos 80, que o skate era mais pesado, sim, era outro tipo de skate, para virar um skate novo, que até então ninguém sabia onde ia acabar. Com, né, certeza. Onde ia a evolução do skate. Irado, né? Demais, cara. Passar por isso é uma... E a gente agora, mais velho, vê para onde o skate está indo, a gente olha... A gente começa a lembrar de detalhes lá de trás, pra mim, a gente nem imaginava pra onde poderia ir, aonde ia chegar, e a gente não sabe ainda, né? Não sabe. Estamos indo agora pras Olimpíadas. Cara, eu vejo aquele Barracks, os caras, a evolução do skate, toda hora os caras colocam os moleques dando umas manobras que você fala, meu, a evolução não para, é sem fim, né, meu? Exatamente. É umas manobras, uns bagulho que você fala, meu, acho que agora já deu. Daqui não, cinco e... minutos você vai lá, tem um bagulho mais cabuloso. Não, é mais louco que às vezes você pega um skatista ali detonando. Não é manobra tão nova, mas o jeito que, sim, ele anda é diferente. Sim. Pode ser até uma manobra básica antiga, mas assim, num, sim, gás, com um buraco muito grande, hoje com uma tem parede valor gigante. Tem valor. Tem valor. Pela atitude, pela, sim, postura, pela velocidade, né? É um combo. Um combo. Que faz a diferença, que às vezes o cara pode ter dado só um all-ride, mas pode ter dado um all-ride no puta pico maluco. Absurdo. Ou pode ser uma manobra técnica daquela que você nunca imaginava que ia sair, e de repente ela sai e quebra, né? Taro, disso tudo a gente não pode esquecer. Que logo na sequência teve as barcas pra Europa, né? Caraca. E vou até fazer... Isso os moleques não tem mais também, não, né, cara? Essa, esse mês inteiro europeu, cada final de semana num pico. Eu lembro pico até correndo, hoje, a primeira, mano, vez que nós fomos. Eu morava lá na Zona Sul. Uhum. Meu pai, minha mãe, família indo pro aeroporto. Meus amigos, cara. Oh, vamos lá. Cara, eu era um neguinho de 13 anos, pivete. Meus irmãos, tudo formado. Minhas primas, médica, pra não sair máximo, foi até a Argentina. Elas olhavam e falaram, mano, ele tá indo pra Alemanha. Pra Alemanha? Minha mãe com medo, porque tinha parada de racismo, pau caramba, lembra? É, sim, sim. É tipo negro na Alemanha, meu, começa meio louco, 90, mano. Né? É, meu. Eu vou até aproveitar aqui, dar já colocar que a pergunta animal, de um parça, velho, que foi com você também. Aos parças, aos parças, aos parças. E o cara mandou uma pergunta pra você lá da Europa também. Chaelle Chaves. Uau, mandou Chavitas uma pergunta pra você, especialmente pro programa, e ele pergunta como foi pra você ter ido pra Europa pela primeira vez, que é isso que a gente tá colocando aqui. Então, já dando ensejo aí do Chaves, que está participando desse programa. O Chaves é um cara que viveu a minha história, a gente viveu. O legal do skate que eu construí, tenho muito, todos os meus amigos são de skate. E o Chaves, nessa época, dessa casa ali do Arraial, da Zona Sul, ele viveu muito ali. Então, ele tava, a gente fez uma festa, todo mundo do skate, eu morava numa vila, a gente fez uma festa para todo mundo que ia para Alemanha. Então, dois dias antes, tava todo mundo lá. Então, assim, eu não sei como que eu fui, cara. Tipo, acho que eu tinha patrocínio da Marra. Pois, era Marra, né? Era Marra, é verdade. Né? Maguila e companhia. Era a barca só da Marra. E sabe o que eu mais, sabe que eu lembro? E a gente não sabia nada. Eu nunca Chaves tinha dado de avião. Kozak e Tarobinha, Maguila e Vini. É isso mesmo, Era só a equipe Marra. Não, não falamos com vocês, só somos da Marra. Era só Marra. É. E aí, cara, eu lembro que eu nunca tinha dado de avião, cara. Não sabia nem que avião. Não, sabia, mas, meu...
E aí, cara, todo mundo sentado antes do avião sair, todo mundo conversando, você, os caras tudo andando. Eu falei, eu sentado na cadeira já segurando, mano. Travado, né? Cara. Travado, com a mão suando. Aquela música do Belchior, né? Foi com medo. Meu avião. Caraca. E aí eu lembro assim que a gente ficava assim, ó. Se os caras falarem qualquer coisa pra você, perguntar qualquer coisa, você fala, from Brazil. Era só isso que eu sabia falar. Eu lembro que a gente chegou lá no Monster Master, já fizemos inscrição, entramos, já começamos, cara, na hora que eu tô andando, pá, não sei o quê. E eu nunca fui um cara de ficar sabendo, ah, esse aqui é o Danny Way, esse aqui é o não sei quem. Esse hey, não, sabia, não, o Chaves era um cara que, ó, tá vendo aquele ali? É o Chaves, Chaves era técnico. Nossa, tudo, é o Chris Markovic, aquele ali, eu não sei quem. Eu falo, não sabia quem era ninguém. O único cara que eu meio que sabia era o Tony Hawk. Mano, eu tô andando, que eu tô em cima do quarto, quem tá do meu lado? Tony Hawk. Eu já. Caraca, mano. O único que eu conheço aqui, porra. Não, e ele tava do meu lado, e eu já tava dando umas manobras, e tava meio que chamando a atenção, porque era um neguinho pequeno, né? Ele fez assim, tocou no meu ombro e falou assim: ele, Garmin, quem tinha que eu. I'm from Brazil. Coloquei o tenho e dropei, cara. Se ele tocou no seu ombro 3 vezes. Que uma bênção aí, hein? Pai, filho, espírito. Já deu uma benção ali e falou, vai que vai. Cara, e aí, meu, aquela história, eu não sabia que falar animal, nada. Cara, isso é 9-3, né? Mas causou, né? Causamos, né? Causamos, meu. É 9-3? 9-3 ou 9-2, 9-3. Foi a primeira trip, né, da galera. Aquela história, dormia no carro, vendia shape, comprava uma baguete desse tamanho, comia em 5. Era isso mesmo. Falei, Bolota. Era todo mundo. Mano, todo mundo, meu. Sério, acho que o bagulho foi no luxo, cara, o bagulho foi supermercado, na guerra. Comprava um monte de frios, um monte de pão. Fazia lanche, jogava, mano, jogava no capô do carro. Capô do carro, maionese, come aí, vambora, meu. Bolota, você miséria, lembra? Né? Esse já não era na primeira, mas numa dessas, você lembra uma vez que a gente, não sei o quê, a gente conheceu umas minas, a mina levou pra Frank, levou eu, você, Bolo, Giro, levou uns 15 brasileiros. Tudo pra casa. Tudo pra casa das minas? Pode falar isso? Lógico, mano. Ah. As minas mó gata, as minas mó gata, e os caras tudo mais velhos, né, os caras tudo, ah, não sei o quê, pra ver quem quer catar, a mina, quem catou, tio? Pai! Mano, o que aconteceu? Eu falei, não sei, meu. Pode falar essas coisas? Ah, mano, lógico, meu. O Taro causou, mas a gente vai acabar esse bloco aqui agora. Vai continuar no próximo, Taro, caralho. No próximo ele retoma. É isso aí, galera. Estamos de volta aqui no programa Let's Go Skate Radio. 50, um ano, né, velho? Programa especial de um ano, número 50. Convidado mais do que especial, Márcio Tarobinha aqui com a gente. Aquelas histórias de Europa, skate na veia. Eu vou aproveitar e já fazer mais uma pergunta de um parça. Assim a gente já começa a botar os parças na história. Os parças estão na área, né? A gente falou de Rude Boy, não poderia deixar de ter uma pergunta, por exemplo, de Edicinho. Uau, mandou uma pergunta, né? É louco. E ele fala, por que nunca devemos colocar o skate dentro de nossa pequena caixinha? Nosso entender, nosso mundo. Ok. Pergunta profunda, Edicinho, hein? Quase Edicinho, né? Rude Boy. Direto, né? Da América, né? O Edicinho, cara, é um cara que faz total parte da minha história, né, meu? Exatamente. Um cara que me pegou, ele, o Paulinho, me pegou pequenininho ali, me ensinou. Eu lembro até hoje que eu ia lá e eles falaram assim, se você continuar andando de skate, um dia a gente vai te patrocinar. E aí foi o que começou, e eu ia pra São Bernardo. Eu era pivete, então eu não podia sair muito, eu era pequeno de estatura. E aí que eu comecei a andar, até o dia que a gente se encontrou de novo, ele falou, lembra que eu falei pra você? Eu lembro até hoje, ele me deu a camiseta da Rude Boy. Falei, agora você vai ser parte da Rude Boy. Nossa. Então, assim, me ensinaram muito, me ajudaram muito. Que o Marcão é na história também, sim, né? Sim, Boy, família Rude Boy, Paulinho, né? Edicinho e Marcos. Os caras era. Essa marca da boa, Rude Boy, você usou até pouco tempo atrás, não foi? Sim, sim. Foi Rude Boy e família. Total. Nos altos e baixos. Total. E aí eu tive uma marca, né, cara? Teve uma porque eu tive uma marca dentro da Rude Boy. Eles criaram a Taro Style. Style, porra. Verdade, tipo, uma marca style. Que vendeu, que, pô, que bombou pra caramba no Brasil. Então, Edicinho, Paulinho e Marcos, os caras, meu, têm uma participação enorme na minha carreira. Como skatista, como pessoas, me ensinaram, me levaram pro mundo, me ensinaram muitas coisas. Cara, bem legal você lembrar do Ataro Style, que era uma marca, porque tem um lado seu também que, querendo, no skate, que poucos sabem ou poucos acompanharam, que você acabou sendo empreendedor de alguma maneira, né, cara? Você teve loja que chamava Good Times. Good Times. Você teve uma parceria com a marca Live, até pouco tempo atrás. Você era um dos sócios. Tava ali envolvido com os caras. Teve a marca você com o Biane e a Xpita na Bahia. Dynamic. Participei também junto com a EFA, né? Que era a marca de tênis, também, né? Também tinha uma participação sua. É. Como que
já mudando totalmente essa conversa, pulando da Europa 93 para business do skate. Como você analisa esse mercado? Você participou efetivamente, né, com essas marcas diretamente ali, vendo a parte comercial, tudo. Como você analisa esse mercado de skate hoje, quando você atuou mais como empresário? Qual a sua visão desse business que você participou? São tempos diferentes, né, Bolota? E o que a gente sempre lutou, para aqueles que construíram a parada por amor, é sempre falar, poxa, a gente sabe o que fazer, a gente já conhece meio que o caminho. Mas na hora que você entra no mercado, a história é outra, exatamente, a regra é outra. Exatamente. E aí você começa... Uma coisa é estar do lado de cada mesa e outro lado e pro outro lado e da mesa. E pro outro lado da mesa. E quando você vai pro outro lado da mesa, a história é outra, né? E você começa a se bater em muita coisa, inadimplência, isso e aquilo e tal. E aí você tem muita criatividade, mas... Para produzir aquilo é caro demais, então vai minando, assim, mas é um lado legal, assim, que eu aprendi bastante coisa, foi muito importante ter passado. Você acha que essa foi uma experiência, como você colocou, né? Realmente é um outro universo, mas traumatizou ou te ensinou? Me ensinou. Acho que mais ensinou que traumatizou. Com certeza. Lá pra puta, né? Isso que eu queria. Não, me ensinou pra caramba, aprendi muita coisa, mas é difícil. Você ser um empreendedor, você ser um... Ainda mais no Brasil, né? No Brasil e do skate ainda, né, Geninho? Que é o nosso mercado ali, que agora tá crescendo, tá dando uma visibilidade, mas a gente fala do core, né? Sim. E a gente sabe que quem comanda são as grandes empresas, que são gringas, e fazer, tipo, os caras que eu bato palma, que tá no mercado até hoje, tipo, Meinha da Tizway... Tipo, são caras que estão 15, 20 anos ali, ó. O próprio Just, né? O Just, os caras estão ali, mano. Simples. Sim. Umas marcas nacionais que, tipo... Cara, eu bato palma pra esses caras, mano. Uma visão de um pouco mais de fora. Você acha que essas marcas, elas têm como sobreviver nesse mercado que tá todo mundo achando que é globalizado e só tem gringo? Ou não? Porque eles estão sobrevivendo, hoje cara. É um pouco isso, né? É. Ah, pô, mas só tem gringo no mercado e tal. Não, isso não tem... Particularmente, acho que isso não tem como encerrar, sim, né? Não, isso não... É globalizado, é mundial, a internet abriu fronteiras. Você acha que, assim, olhando bem de fora, você acha que tem mercado, não tem mercado? Tem. Por isso que eles estão sobrevivendo. Uh-huh. Os caras estão aí, ó, 10, 20, 15 anos, roendo o osso. Tem marcas aí com 30 anos. Eu pago uma pau, tizuei drama, eu falo meinha. Meinha tá com 50 anos, brother. Nem parece. Mano, e fazendo entrega, a mesma pegada, para, não sei o quê. Você vai lá com os caras da Narina agora, nova, mas a Narina. Sim. Você pega as marcas, o Just, meu, os caras estão aí, ó. Às vezes eu encontrei o Just na galeria aqui, entregando, com mochila, entregando roupa, moto Photon, no gás, né? E esses caras que fomentam, né, cara? Exatamente. É esses caras que a gente, meu, bate palma. Tem as grandes, é globalizado, mas essas grandes globalizadas, elas não estão indo lá na raiz, não estão fomentando como tem que ser fomentada. Exatamente. Esse é o lado business de Márcio Tarobinha. Claro! Especial programa 50. Um ano, que né? Que tem business, né, na história. Lógico. Estamos de volta aqui no programa Let's Go Skate Radio. 50, né? Um ano. Um ano de programa especial Tarobinha House. Tarô, na boa, cara... Você, particularmente com o skate, rodou o mundo, né? Sim. Você morou uma época nos Estados Unidos. Teve patrocínio. Foi pro Japão, Europa, nas tours. Brasil, praticamente todos os cantos. Tudo. Na própria América, você teve patrocínio, né? Spitfire, teve Real, né? Sim. Aquela coisa de Lux, né? De São Francisco. Lux, né, cara? Deixa eu contar uma história bem louca, cara. Pô, quando como que eu entrei nas marcas? Tipo, Jake Phelps, né? Jake, né? Ele viu a gente nessas idas pra Europa, bababá. Então, já Brasil, ele curtia a galera. E ele me viu, assim, tipo... Considerava curtiu o máximo, né? E aí, o Bob tava morando. Aí, eu fui com o Bob. Um dia, a gente chegou. Eu lembro até, a gente entrou na sala dele, na Thrasher. Ele virou, assim, tava trocando ideia. Ele virou, assim, você quer ser de qual marca? Aí eu falei, Stereo... Spitfire, talvez? Spitfire e falei mais uma. Ele falou, tá, só um segundo. Passou a mão no telefone, ligou pro... Pro Pastras lá. Não. O Dintebaldi ligou pro cara e falou, é isso. Beleza, ele falou, pode ir lá agora que você faz parte da equipe. E aí, você falou, o... Pastras. O Pastras. Por que rolou o atrito entre eu e ele? Porque, não, na boa, assim, desculpa, eu andava mais que ele. E ele era, tipo, como se fosse o dono da marca, ele, o Jason Lee. E eu não entrei por ele. Então ele olhou, tipo, ele ficou meio, tipo, que dodói. Falou, como esse moleque, esse cara é da Stereo? Ele não entrou por mim. E eu entrei pelo cara que manda. Porque tem um cara lá que é dono de todas as marcas.
Ele é dono de todas as marcas do norte da Califórnia. Deluxe, etc. É, tudo desse cara. E o Jake ligou pra ele. Ele falou, pode colocar. E aí rolou meio umas paradas. Depois, agora no Vans, eu encontrei ele, mas rolava meio que uma tretinha. Ah, rolava, assim, tá? Eu não sabia dessa fita aí. Não, caraca, curtia, é mesmo, o cara ficou enciumado. E aí, nas turnê da Stereo, pau caramba, tipo... Tava naquela época, cara. Eu andava de skate, meu. Eu fritava a parada. O cara ficava muito na noia. Muito, porque, desculpa, o cara é prego, tá ligado? É gente boa, mas ele era prego, mano. Ele era um amiguinho. Ele não era o top. É, skater, ele era o amiguinho, né, do Jason Lee, bababá, fazia não sei o quê, mas não sócio era. Na marca, pau, tá, cara, um skatista. Você fala, mano, um maluco. Então ele ficou meio. Mas ele teve que engolir, assim, depois a gente virou meio que brother, assim, mas sempre foi meio. Isso até é legal te contar essa história, porque muita gente imagina que vai chegar lá, ainda que você conseguiu esse apoio logo de cara, porque um cara se considerou ao máximo, mas. O mercado americano também não é nada fácil, não, né? Foda, não. Panela pra caramba, sim, muito difícil, sim, chegar e dominar e ficar. É complicado, né? E são tempos diferentes, né, Bolota? Sim. Eu acho que agora, o tempo de agora, a panela é muito... Por mais que eles tiveram com esse... Isso que é legal, que nós viemos de uma geração, que nós fizemos os caras se render aos brasileiros. Porque eles não queriam, não é, Geninho? Por toda no street, no verde. Não, era totalmente fechado. Só que chegaram uma hora, fechado. Mas não tem como, os caras são cabulosos. Os caras fazem... Brasileiro é raça ruim, brasileiro é cabuloso. Os caras... E aí a nossa geração foi a que rompeu. Que conseguiu quebrar, romper, e, mano. Tipo, os caras falaram, mano, os caras bater palma, patrocinar, o Digo foi lá, rompeu, o Bob rompeu. Depois, agora os caras falaram, mano, os caras sabem que o melhor, um dos melhores polo é Brasil. Então a nossa geração teve uma... É, mas eu acho que ainda é mais foda colocar só um parênteses aqui, porque assim, a nossa geração quebrou... Você entrando em marca de shape, que é a raiz. O shape, sim, é a raiz do skate. É. Você depende dele pra poder andar. Não é do tênis, não é, é da roupa. Não é. E aí, hoje os caras estão entrando no mercado americano por tênis. Por tênis, é. Então, quer dizer, mudou o game, né? Uhum. Então, pode, assim, ser uma, pode ser um mercado mais fashion, vamos dizer assim, o skate. É, não, né? Não, o skate não, não é, não é a raiz do skate, se você fazer parte total de uma, tá ligado, de uma equipe mesmo de madeira, tá ligado? É, exatamente. É. E, e na boa, quem tem um modo de shape... Porra, o modo de shape é sonho pra qualquer skatista, mano. Tá, mano. Tava falando com o Digo agora, sério. O próprio Digo. Shape, mano, com bandeira do Brasil, orgulho aquilo pra gente. Foi a coisa mais linda, né? Shape. É louco, mano. Brasileiro ter model, cara. O Digo foi o primeiro, com a bandeira do Brasa. Ele poderia ter feito qualquer coisa. É verdade, né? O Digo foi o primeiro e ninguém fala disso, ninguém hoje, fala, né? Nada, cara. Ele ainda fez a bandeira, mano. Não fala nada do cara. Vamos ser sinceros, Brasília Storm, anos 90. Total. Foi Brasília totalmente Storm. Isso aí. Foi. Porque Brasília realmente Storm teve que chutar a porta, como até já teve um programa, né? A gente vai falar, sim, sobre a sua parte televisiva. Uhum. Tarobinha, quem não sabe, já foi apresentador de vários programas. É isso aí, galera. Estamos aqui voltando no programa Let's Go Skate Radio. 50, né? Um ano. Um ano, obrigado. Um ano. Tarobinha aqui abençoando aqui o nosso programa de um ano. Demais, Taro, obrigado. Tem muita coisa ainda pra colocar aqui. O programa já tá naquele ritmo. É foda, isso é... Tem a pergunta, tem os parças ainda que vão participar. E eu já vou até lançar mais um parça seu aqui. Chama, chama. E daí já emenda numa... Também na sequência da entrevista, que é o Pastor Glauco. Ah, uma pra você também aqui. Glaucon. Ele pergunta assim... Pergunta pra ele se ele ainda me ama, porque eu amo demais. E a cada dia que cresce, eu amo mais ele. Cara, um negócio Glauco, que eu tipo... brigadão. Tamo uma junto. Parada que eu tenho hoje, assim, cara, é um privilégio de ter vários... Sério, cara? Quando eu falo hoje, que eu, quando eu te vejo, quando eu posso, cara, sério, eu amo vocês, assim. Porque eu sou o que sou, porque eu aprendi, eu tive vocês como amigos, irmão. Eu sempre falo pra galera assim, eu vivi mais com vocês, às vezes, do que com meus próprios irmãos de sangue. Porque a gente via na rua skate. Então eu amo mesmo. Aprendi, cresci. Hoje eu olho e falo, olho pros caras e falo, cara, eu amo esse cara, cara. Então assim, Glauco, a maioria dos caras do skate, assim, que tipo, a gente tava falando aqui, Chupeta, ah, não sei o que, Mancha, Bob. Os caras cresceram distante, hoje em dia. Mas a gente lembra do tempo lá de trás e fala, cara, esses caras são importantes. Então... Eu amo o Glauco, o Edson, o Marcos. E nesse processo eu aprendi a ser muito grato, cara. Porque irado. Se eu tô onde eu tô, eu consigo olhar e falar, cara, eu lembro o dia que eu dormi na casa do Geninho lá atrás, não sei quando. Cara, quando eu ficava na casa do Akira. Putz, quando o pai do Mancha levava a gente. Quando não sei o quê. Quando, pô, eu lembro e acho que gratidão é uma parada muito da hora. Falar, cara, você me ajudou e eu lembro isso. E eu não tem como não te tratar bem, porque é normal, tem que ser natural, né? Então eu aprendi, assim. Tô aprendendo, né? Ser irado. Ser grato a tudo, né?
Glauco, obrigadão pela presença, pela Glaucon. Participação. Te amo, Campão, você é louco. Tarô, isso já remete a dois pontos que a gente não pode deixar de fora nesse programa. Um, você foi apresentador de TV durante um tempo, né, cara? Caraca, mano, você foi, você com a Diana Bolt ali na Sport TV, tinha o programa Skate Jam Session na internet, teve um programa na Bola de Neve TV. Foi um momento legal, né, cara? Que você foi apresentador e tinha uma dinâmica ali, né? Cara, eu fui, né, assim, um dos primeiros, né, cara? Tive, meu, cara, eu olho hoje em dia e fico, meu, eu tive um programa na Sport TV, cara. Também tava bombando, cara. Acho que skatista profissional foi o primeiro, hein, cara? O primeiro cara, assim. E o Geninho. O Geninho que agora é o nosso representante. Né? Nosso representante. Não, mas eu vou falar real, mano. O comentarista é um nível um pouco mais... Porque o cara que faz a apresentação da parada, que narra a parada, já é o cara da frente, tá ligado? Então o Taro, ele tava no nível já de apresentar o programa. E foi muito doido, porque eu era cru, mas aí eu aprendi com esse diretor, com o Nassarala e com a Diana. E eu lembro até hoje, tinham quatro nomes pra tocar esse programa. Um era o Ferrugem, o outro era não sei quem, não sei o quê. E aí eles fizeram essas entrevistas todas em 3 dias, e a última era minha. E eu lembro até hoje, foi gravado lá na Bad Boy. Essa época eu tinha patrocínio da Bad Boy. Você era Bad Boy na época, verdade. Aí os caras separaram uma sala, chegou toda a equipe, pai, a Diana. E aí, Darão, beleza? Eu falei, meu irmão, faz o seguinte: o cara vai ligar a câmera. Não fica querendo falar tudo. Tipo, MTV assim, mano, com a mãozinha, né? Tipo, rezando. Fala você e tal, não sei o que, bebê. Falei, é mesmo? Ah, demorou. Então é isso aí, galera. Eu sou o Márcio Tarobinha. Aí acabou que desligou a luz e o cara falou, mano, é ele. Irado. E aí eu comecei. Mas eu não tinha noção da grandeza, porque aquele canal naquela época tava meio que nascendo, né? E todo mundo esperava um canal que passasse skate, surf, pá, blá, blá, tava blá. Carente então, total, não carente tinha nada, total, né? Carente total, então meu... Novidade máxima. Eu virei apresentador. Esse primeiro animal. Programa era o que teve... Foi em 2000, cara. Que foi o primeiro programa com a Diana. Você lembra qual era o nome do programa? SK8. SK8 Jam Session. E o formato era muito legal, porque a gente viajou o Brasil inteiro, então a gente filmava tudo. Os moleques andando na guia, e a gente levava pra profissional, e contava a história dos lugares. Fomos lá pro interior de Aracaju. Meu, contava a história de uns caras que nunca iam ser vistos. Uhum. Tipo, lá no interior, não sei de onde, olha esse moleque aqui, bebê, meu. Meu, tem umas matérias com o Danilo Ceresini, meu, o moleque tinha... Puta, pivete, né? Pivete, tipo, me levei lá em Curitiba, gravando com eles. Irado. Muita coisa, cara. O Bola de Neve TV, ele já entrou também nessa mesma pegada, né? Porque era um programa de esportes radicais. Nessa mesma linha. Ia de madrugada. De madrugada, ia de madrugada no ar. Ficou um tempo no ar. De sábado pra domingo na Rede TV. Tá. Irado. Pô, será que tem uma pretensão aí logo mais ser hoje com skate olímpico? Pode chamar, nós estamos aí. Por favor, né, pô? A gente tem uma bagagezinha, sabe, falar em frente à câmera, estamos aí. Bagagezinha, mandar o seu currículo pra TV, não tem problema nenhum. Já vou até deixar um aqui com o Geninho, fala, Geninho. Os caras estão pó. Não estranho dele estar logo mais no Plim Plim. Por favor, Tarô. Tarô, vou tirado, cara. Programa Let's Go Skate Radio. 51 anos, Tarô, na área. Um ano especial. Tarobina House. Programa acabando. Parece que começou há 10 minutos. Valeu, é muito rápido. A gente vai trocando rápido, ideia, gente. Velho. Muita coisa, né, cara? Tarô. Eu falei no bloco anterior que um dos pontos que a gente não poderia esquecer era a sua parte de participação na TV, que foi importante, né? E hoje, a gente acabou de colocar o Glauco, que é um pastor também, e você é um pastor hoje da Bola de Neve. Essa é uma nova fase da sua vida, que na verdade não é tão novo, mas assim, é realmente inusitado, né? A gente acompanha essa sua nova carreira, vamos dizer assim, na religião. E a gente tem uma curiosidade, né? De saber como isso começou, por que iniciou, e como que tá esse desenvolvimento hoje? Começou atrás de um vazio, cara. Eu era muito vazio. Aparentemente, aos olhos, tinha tudo. Ah, era o skatista, teve programa, teve aquilo. Mas eu tava com vazio dentro do meu coração, que o skate, que as manobras, os campeonatos, a Europa, tudo aquilo não preenchia mais. E aí eu tentei começar a colocar nesse vazio droga e balada, isso e aquilo, até um dia que o Glauco, no campeonato lá na Billabong, veio. Até então eu não tinha nenhum relacionamento com Deus, cara. Não conhecia. Sei lá, Deus pra mim era uma coisa tipo, sei lá.
Só quando eu tava bem doido, aconteceu alguma coisa, falou, Deus, me ajuda aí. Não sabia quem era. Uhum. E aí o Glauco apareceu nesse campeonato, cara, e falou, cara... Fazia um tempo que eu não vi o Glauco, porque tava, tinha acabado de voltar do Japão, não sei o quê, então a gente tinha meio que separado. E aí ele veio e falou, cara, eu tava na Anchieta e Deus começou a falar comigo que era pra mim vir aqui. E aí ele começou a contar pra mim, eu falei, sério? Ele falou, é. E aí na hora que eu cheguei, Deus falou pra mim falar do amor dele pra você. E ele começou a falar e eu tava muito mal, cara. Já tinha pensado em me matar... Tava depressivo, tipo, mano, zoado. E aí foi o encontro, cara, me encontrei. E aí nesse dia eu fui pro Bola de Neve, assisti um culto pela primeira vez. Faziam 10 anos que meu pai tinha morrido, nunca mais eu tinha chorado. Cheguei no culto, ouvi a primeira música, a segunda música, comecei a chorar. Aí começou a pregação, o pastor começou a pregar. Eu falei, meu, o cara tá falando minha vida inteira, mas detalhe por detalhe. Terminou, levantei minha mão. Aceitei Jesus e eu falo que eu senti... Eu fiquei chapado, mas chapado mesmo. Passou naquela ocasião, não era o Glauco? Não. O Glauco tinha acabado, tava 2 anos na igreja. Ah, assim. Tá. Eu caí na cadeira mesmo, assim, ó. Fiquei chapado. Virei pro lado e falei, Glauco, que bagulho louco é esse? De uma paz que eu nunca tinha sentido. Uhum. Aí ele falou assim, cara, hoje Deus derramou uma gota na sua vida e tem um oceano inteiro. E dali minha vida foi a manobra mais cabulosa que eu fiz. A gente tá falando aí de 2008, mais ou menos, estamos falando mais de 10 anos, né? Isso. E hoje você é pastor. Virei pai, casei, 2 filhas. Virou pai, família. E hoje eu toco uma igreja, sou pastor de uma igreja. Tem mais novidades chegando aí pela frente, tem, né? Tem o Benjamin vindo. E eu vou escrever um livro. Porra, eu vou escrever um livro, e tem um livro vindo por aí. É. Essa é de primeira mão, hein? É, essa aqui eu guardei pra contar pra vocês. Ninguém sabe. Que animal. Um ano, falei, eu preciso levar um presente pra eles. Eu sei que eles vão se alegrar. Vou escrever um livro. Cara. Animal. E é o que você falou, né? A gente tava conversando aqui off. Não, nunca teve uma pretensão de escrever um livro, né? Não, nunca imaginei isso que eu escrevia. Surgiu como estalo. É, foi louco. E já tô sentado escrevendo, tô agora na parte contando da minha mãe, e agora tô agora na do meu pai. Vou contar um pouco da minha história e depois tudo que eu vivi com skate, que eu aprendi, coisas boas, coisas ruins, histórias da Europa, história do Brasil, brigas de amigos, reconciliação, tudo que a gente viveu. Carreira, assim. Tudo, TV, isso, viagens boas, viagens de roubada. Aí eu tô falando com uma galera, né? História pra caramba. Aí eu fico mandando, ô Testa, ele me conta, meu, o Testa tava me contando umas histórias, meu, quando a gente foi espirrado da cidade, sabe aqueles campeonatos do interior? Uh-huh. A gente foi espirrado de uma cidade lá no interior, saímos correndo dos caipira, aí entramos no ônibus, eu, chupeta, urina, cuí, Testa. E aí cada 50 metros que o ônibus andava, a urina puxava aquelas cordinhas da bunda, e aí o motorista parando, país, meu. Assim. E aí o motorista parava, aí ele desceu, voltou, a gente, mano, várias histórias. E isso vai tudo pro livro. Vai, várias coisas. E a parte religiosa, hoje você é pastor. A gente imagina que realmente agora você divide, né, o tempo, você anda de skate nos tempos que tem, né? Uhum. E poucos, né? Porque 2 filhas, uma exatamente. Igreja e assim. E tocar essa igreja é isso? Tem uma disciplina, assim, sim. Tocar a igreja, imagino. É uma responsa, cara. Uhum. Uma responsa muito, muito cabulosa, assim. Tipo, uma igreja. Bola de neve. É. Mas só que é eu que toco, né? Então, tipo, cara, é uma responsa, assim. E você ser pastor, cara, você tem uma responsabilidade sobre aquela galera que tá ali, assim, no sentido de, tipo, eu vou ter que dar conta um dia, entendeu? Então eu tenho que ensinar o evangelho real, ajudar, tá com as pessoas na hora que tá ruim, tá com as pessoas na hora boas, tem culto, tem reunião do louvor, tem reunião da administração, tem agora, precisa cuidar do ministério infantil, agora tá precisando ter um culto pra senhora, então a gente cuida de tudo. Agora a gente precisa fazer um evangelismo porque tem muito morador de rua que tá passando fome, agora tá chegando frio, então vamos fazer uma ação de levantar a roupa pra que a gente possa suprir a necessidade. Irado. Porque é eu fazer o trabalho que Jesus deixou, né? Cuidar do próximo. Tem toda a atenção da comunidade local, né? Sim, tem. Voltado pra isso. Pra isso. Então, assim, mas eu e a minha esposa estamos na frente. Então, uma responsa, assim, que tipo, cara, que nem eu tava falando meio com o Geninho, assim,
tenho andado muito pouco de skate, assim. Mas por ter uma obrigação, uma pressão, porque é uma pressão, uma responsa muito grande, eu comecei a treinar. Então, esse tempo eu encontrei crossfit, treino todo dia, é uma válvula de escape. Não, uma válvula de escape, cara. É. Pra manter o corpo, que eu sempre gostei, mas é uma válvula de escape, porque senão é muita pressão, que nem num trabalho, numa diretoria, de não sei o que, é uma pressão que... E a Bola de Neve tem essa conotação de ser uma igreja jovem, né? E começou e teve início... Me corrija aí se eu estiver enganado, que teve esse início todo no surf, tem um altar aqui, principalmente de São Paulo, que é uma prancha. Pô, em várias tem pista de skate, Santos tem uma mini rampa gigante. É uma linguagem jovem. Pra falar com a galera. E é muito doido, porque a marca X do Bola ficou a prancha, sabe por quê? Porque eles começaram dentro da HD. O dono da HD, que era brothers, ele era um brother. O Jackson, eu te cedo essa sala aqui. Aí ele, tá bom, o apóstolo Rina, vamos começar aqui a reunião. Aí não tinha onde colocar a Bíblia. Imagina num showroom de uma marca de surf, uhum. Mas tem prancha. Aí ele colocou duas pilhas de cadeira aqui e uma aqui, colocou a prancha. Era só pra colocar a Bíblia. E dali virou... Cara, e o mais engraçado, no bom sentido, é que eu fui patrocinado pelo Jackson, cara, no começo, quando ele tinha uma fábrica numa casa, na... meio Ipiranga, meio Moca ali. Eu era tão moleque que eu não conseguia identificar muito bem onde era a casa que tinha HD. Mas ia lá pegar um monte de roupa. Ele tava começando. E quando rolou a história dele ser um dos fundadores da Bola de Neve, eu fiquei de cara. Eu falei, não é possível, é o mesmo Jackson? É o Jackson japonês, que era dono da HD. Eu, caraca, cara, que louco, o cara me patrocinou aí. E o cara montou uma igreja que diz... Bom, aí você... Não, pode... na verdade ele não. Ele nem participa tanto. Ele só cedeu ali. Na verdade, ele cedeu o espaço. Só cedeu pro Rina. É o Rina? É, o apóstolo Rina. É. Ele só cedeu. Ele é o fundador. Ele é o fundador da Bola de Neve. 50% de skate, é isso, pode dizer? Hoje? Na... De skatista, assim, participante geral na Bola de Neve como um todo. Porque tem o InTime, né, que é um campeonato. Tem um ministério que é só campeonato de skate, que é o InTime. É um evento gigante, né? Traz gringo, traz videogame. Traz moto pra gringa, passagem pra gringa, moto, meu. E o InTime é da Bola de Neve. É da Bola de Neve, é o ministério. O Cláudio Amaral envolvido, né? O Cláudio. Envolvidão. É um pastor também, se não me engano. Porque é o que tem que falar com a galera. E aí, assim, eles colocaram de a gente fazer com excelência. Então, o primeiro campeonatinho, as rampas tudo peba, os caras já estavam dando uma moto. Então, assim, virou um campeonato que a galera do skate fala, pô, o campeonato do Bola eu vou porque a pista é boa, a premiação é boa, os caras fazem uma parada legal. E o intuito de tudo isso naquilo não é vender nenhuma marca. É só falar do amor de Jesus pra galera. Só. Caraca, tá irado, né, cara? Isso realmente é um seu novo momento. É inspirador, né? Uhum. Porque foi o que você colocou, né? Você conseguiu dar uma guinada na sua vida. E quando é pro bem, é pro bem. Sim. E com uma causa nobre, né? Então a gente só tem que parabenizar. Basicamente, agradecer a presença do Tarobinha que veio aqui, cara. Tarô, muito agora obrigado, em Santa Isabel, velho. Tá lá com a família, deixou todo mundo lá, veio aqui. Felizão, cara. Obrigado você, máximo, Bolota, Geninho, Chiclete, 55. Mel. Vou voltar aqui pra gente falar do livro. Por favor. De novo falar, obrigado pelo que vocês estão fazendo pelo skate. E eu sempre vou falar em nome do skate, da comunidade, do nosso esporte. Obrigado, porque isso daqui é necessário no momento do skate, né? Porque não se tem muita voz. Tem muitas vozes, muita informação, mas aqui a gente tá falando de uma informação real, que tem história, que tem essência. E obrigado por chamar esses 50 caras aqui que se emocionaram, deram risada. E eu sei que vai vir muito mais aí. Exatamente. E parabéns por esse um ano e Deus vai abençoar. Muitas coisas vão acontecer aqui. Valeu, Taro. Brigadão. É isso aí, galera. Acabando mais um programa. Valeu, galera. Vamos entrar, né, no segundo ano agora, chamando. Serão intimados a sentar aqui e contar sua história. É isso. E vai estourar o tempo. E vai estourar o tempo. O Chiclé sempre vai ficar estourando. Maluco, que ele vai ter que empurrar o próximo programa pra frente. E os caras vão falar, o Let's Go é foda. Mas é isso aí, galera. Tamo aqui pelo skate sempre. Semana que vem tá de volta. Skate na veia. Valeu.